Tem 17 processos, 48.500, 73, 96, 2007, 96. Retificação do índice de correção monetária e da data a quo de sua incidência, aplicáveis à restituição do valor relativo às garantias de participação no leilão número 2, 2008, ou A-3, à empresa Águas Agrícola Ambiental Limitada. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Por ocasião de sua 48ª reunião pública ordinária, realizada em 20 de dezembro de 2011, essa diretoria colegiada, por unanimidade, decidiu reconhecer o direito à devolução das garantias de participação dos consórcios MC2 Camaçari 1, MC2 Catu, MC2 Dias Ávila 1, MC2 Dias Ávila 2, MC2 Senhor do Bonfim e MC2 Feira de Santana, todos liderados e representados pela empresa Águas da Guariraba, com a incidência exclusivamente em correção monetária, com início a partir de 11 de agosto de 2011 até a data da efetiva devolução. A decisão acima, ela foi publicada por meio do despacho 4.915 de 20 de dezembro de 2011, que reproduziu fielmente o decidido pela diretoria. À vista de tal decisão, a empresa Águas da Guariroba, por meio de petição protocolada em 11 de janeiro de 2012, requereu ao presidente da Comissão Especial de Licitação o levantamento desses montantes, que, atualizados monetariamente, totalizaram aproximadamente 20 milhões de reais. É relevante observar que, para fins de correção monetária, a interessada utilizou o IGPM, calculado pela Fundação Getúlio Vargas. Encaminhados os autos à Superintendência de Administração e Finanças, a SAF, aquela unidade organizacional, por meio do ofício número 48, de 25 de janeiro de 2012, solicitou à Secretaria do Tesouro Nacional, a STN, a devolução das garantias de participação à empresa Águas da Guariroba Ambiental Limitada. Ocorre que, quando esta diretoria colegiada tenha decidido no sentido da incidência exclusivamente de correção monetária, sem indicar o índice, apenas pela incidência da correção monetária, a SAF, em seu ofício 48 de 2012, faz menção à aplicação da Selic, conforme reproduz o texto do ofício encaminhado pela SAF ao Tesouro Nacional. Em 30 de janeiro de 2012, a SAF elaborou a nota técnica número 52, por intermédio da qual propõe a restituição da garantia de participação interessada com a atualização monetária pela taxa Selic, acumulada de agosto de 2011 a janeiro de 2012, o que dá 4,59%. A interessada, em petição datada de 15 de fevereiro de 2012, considerando que o processo de devolução aguardava parecer jurídico da Secretaria do Tesouro Nacional sobre o pagamento da correção monetária, solicitou o desmembramento da devolução das garantias em dois momentos: primeiro, o pagamento imediato do montante principal, e segundo, o pagamento do valor referente apenas à correção monetária, tão logo seja autorizado pela Secretaria do Tesouro Nacional. Por intermédio do ofício número 112, de fevereiro de 2012, a SAF solicitou à Secretaria do Tesouro Nacional a avaliação do pedido de desmembramento do pagamento devido à interessada, sendo que, após manifestação positiva da Secretaria do Tesouro Nacional, que se deu mediante correio eletrônico, a restituição do montante principal foi devidamente autorizada pela Coordenação de Atividades de Execução Orçamentária e Financeira, a COEF da SAF, por intermédio do despacho 281, de 30 de janeiro de 2012, e efetivado em 24 de fevereiro de 2012, mediante depósito em conta bancária indicada pela interessada. Ocorre que, em 5 de abril de 2012, foi protocolado o ofício número 71 de 2012, mediante o qual a Coordenação Geral de Programação Financeira da Subsecretaria de Políticas Fiscais da Secretaria do Tesouro Nacional, com base no parecer 359/2012 da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, a PGFN, informa sua discordância quanto à aplicação da taxa Selic como índice de correção monetária, bem como a data a qual de sua incidência, e por fim esclarece que, tão logo seja solicitado o recurso complementar em tela, nos termos do parecer emitido pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, a Secretaria do Tesouro Nacional adotará as providências de liberação do recurso ao Ministério de Minas e Energia para posterior descentralização à ANEEL, com vistas ao pagamento referente à requerida correção complementar. Em face da manifestação da Secretaria do Tesouro Nacional,
A SAF, por meio do Memorando 545, de 13 de abril de 2012, encaminhou os autos à diretoria para análise dos referidos documentos e posicionamento acerca da atualização e da devolução da correção monetária. É o relatório. Procuradoria. Tem razão a PGFN, senhores diretores. Conforme jurisprudência pacífica do Superior Tribunal de Justiça, a Selic é o cúmulo de atualização monetária e juro, de forma que não é adequada, até mesmo para que se cumpra o propósito da decisão deste colegiado, a adoção da Selic, uma vez que o colegiado, acompanhando o parecer 632 de 2011 da Procuradoria-Geral da ANEEL, recomendou ou determinou o pagamento com incidência exclusiva de correção monetária. Portanto, opino pelo acolhimento da posição da PGFN, pelo expurgo da Selic e a adoção de índice de correção monetária exclusivamente. Trata-se, senhores diretores, portanto, de retificação do índice de correção monetária e da data de sua incidência, aplicável à restituição do valor relativo às garantias de participação no leilão número 2/2008-3 da empresa Águas da Guariroba. Conforme visto, o direito à devolução das garantias de participação executadas foi deliberada por unanimidade e em caráter definitivo por essa diretoria na 48ª reunião pública, realizada em 20 de dezembro de 2011. A decisão acima foi publicada por meio do despacho 4.915 de 2011, cujo inteiro teor considero oportuno e necessário reproduzir. E no despacho, a diretoria, seguindo até a recomendação da Procuradoria, se refere à correção monetária, mas não indica que índice de correção monetária. Percebe-se, portanto, que a decisão e a determinação da diretoria da ANEEL foi no sentido de reconhecer o direito à devolução com a incidência exclusivamente de correção monetária. Com efeito, não foi fixado pela diretoria o índice de correção monetária a ser aplicado ao caso, sendo, portanto, presumível a utilização dos índices legais e oficiais. A SAF, em seu ofício 48 de 2012, dirigido à Secretaria do Tesouro Nacional, entendeu por bem utilizar como índice de correção monetária a taxa Selic. Ocorre que a Secretaria do Tesouro Nacional manifestou sua discordância quanto à aplicação da taxa Selic como índice de correção monetária, bem como quanto à data a partir da qual deve ser aplicada a correção. A manifestação da Secretaria do Tesouro Nacional encontra fundamento no parecer 359 de 2012. A Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, do qual se extraem os seguintes excertos. E aqui eu vou ler pela pertinência ao caso. E assim se pronuncia a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional. Data vênia, ouso discordar da fundamentação da ANEEL quanto à taxa de remuneração aplicada ao caso e a data qual de sua incidência, porque, no presente caso, há uma singularidade que exige que esses pontos sejam apreciados fora do direito administrativo. No que toca à presente consulta, é de se destacar que os frutos civis, mais especificamente os juros decorrentes do valor depositado, são por direito da União, com base no artigo 878 e 1214 do Código Civil. Não tem a parte depositante direito aos juros gerados pela coisa dada em pagamento indevido, que é o que a Selic, conforme bem esclareceu o procurador, contempla. Em razão do exposto no item acima, é de se rechaçar a utilização da taxa Selic como índice remuneratório do valor depositado, pois é pacífico o entendimento de que sua natureza é mista, correspondendo a juros reais e índice de correção monetária. E, como mencionado, os juros são por direito da União. Quanto à natureza jurídica da taxa Selic, muito bem explica a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, se não vejamos. E aqui cita-se a superintendência do Tribunal de Justiça do STJ. Dessa maneira, verifica-se que a própria Secretaria do Tesouro Nacional entende devida a correção monetária, desde a data de realização do pagamento da Guia de Recolhimento da União, da GRU, mediante a utilização do IPCA de dezembro de 2008 a junho de 2009 e da TR a partir de julho de 2009. Considero irrepreensíveis os argumentos utilizados pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, no parecer 359/2012, ao sustentar que a correção monetária seja aplicada a partir da data de realização do depósito da GRU, ou seja, desde 17 de dezembro de 2008, data da execução da garantia prestada pela interessada e quitação da GRU. Da mesma forma, entendo correto o entendimento da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional no sentido da inaplicabilidade da taxa Selic como índice de correção monetária do valor depositado,
pois é pacífico o entendimento de que sua natureza é mista, correspondendo a juros reais e a índice de correção monetária. E conforme decidido por essa diretoria, a devolução deve ser realizada exclusivamente com a incidência de correção monetária, pois os juros são por direito da União, conforme está fundamentado também no parecer da Procuradoria da Fazenda Nacional. Acresce-se ainda, conforme informado pela PGFN, que os índices indicados são aqueles aplicados pelo Poder Judiciário em corrente jurisprudencial já assentada. Logo, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo número 48.500.007396/2007-96, voto por determinar que a correção monetária do montante referente à garantia de participação que foi devolvida aos consórcios liderados e representados pela empresa Águas Guariroba Ambiental Limitada incida a partir de dezembro de 2008, data da execução da garantia prestada e quitação da GRU, e determinar que a correção monetária seja aplicada mediante a utilização do IPCA, do índice publicado pelo IBGE, de dezembro de 2008 a junho de 2009, e pela TR, a partir de julho de 2009. Ou seja, estamos aqui atendendo às recomendações do parecer da Procuradoria da Fazenda Nacional. É o voto. Ok, discussão? Quer dizer, a gente tem que se render um pouquinho aí, embora a empresa acho que não queria receber isso, foi pedir isso tão tarde que eu acho que podia atender a empresa, só pedi atender depois de corrigir, depois de 2011 que ela pediu aquilo lá, né? Mas acho que tá, a posição acho que é correta da PGFN. Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator, de tudo isso, determinar que a correção monetária no montante referente à garantia de participação foi devolvido aos consórcios liderados representados pela empresa Águas de Guariroba Ambiental a partir de dezembro de 2008. Inicia-se a partir de dezembro de 2008, data da execução da garantia prestada e quitação da GRU e que determina a correção monetária por causa da utilização de IPCA de dezembro de 2008 a junho de 2009 e TR a partir de julho de 2009.